linha de fundo, tenta o cruzamento, Magal marca o toque de cabeça e o Jorge Miguel, bonito, para mandar para escanteio. Se lamentando lá o Michel, depois do cabeceio e a bela defesa do Jorge Miguel. É, agora a defesa do Jorge Miguel foi de pagar ingresso, viu? Tá valendo o bicho da galera aí. Marcos Aurélio, cruzamento da grande área, toque de cabeça! Sensacional agora o goleiro! A bola foi cabeceada na direção do gol, a bola parecia que tinha interesse certo pro Jorge Miguel, praticando grande defesa. Vamos ver a cobrança do pênalti, lá vai o Eduardo para bater na bola, perna esquerda, defendeu o goleiro, Jorge Miguel foi no canto certo, foi lá no cantinho e pegou a cobrança do Eduardo. Pênalti cobrado pelo Eduardo, defendido pelo Jorge Miguel, segue o 0-0 em Arapiraca. Vem bola para a área do Asa, Arilton levanta, Jorge Miguel sai do gol, consegue dar o soco nela. Dominou, fez o cruzamento, Jorge Miguel sai dando tapa na bola. Ameaçou o chute e mandou pro gol. Jorge Miguel, quando acionado, correspondeu. Defesa firme do goleiro do Asa. Olha a bola na área pro Jael, matou no peito. Tentou ganhar espaço, Avni de longe. A defesa do Jorge Miguel, pegou bem na bola. O Jorge Miguel espalmou para fora. Faz a jogada junto com o Guto, tocou de primeira, passou Michel na sobra, bateu forte pro gol. Jorge Miguel tá bem colocado, faz a defesa. Foi no canto do Jorge Miguel, mas chegou com velocidade e com força também. O Jorge Miguel fez uma grande defesa.